Ou será que não? Ah, ele tá ajudando a gente. Dois ao mesmo tempo fica mais rápido. Revelio, trabalho em equipe. Nada como um trasgo furioso para fortalecer a amizade. É. Tem coisa para lá. E para cá. É, mas que estranho. Não, mas não tem nada que a gente possa... Agora isso daqui, será que eu vou usar o... negócio pra reconstruir? Repara. Pior que vou. Isso foi bem complicado. Um passo de cada vez. Revelio! Vambora. É, se tá azul quando você usa Revelio, é porque você vai usar de alguma forma. Há mais coisas para pegar aqui. Eu não posso pegar poção. Mais uma parte do diário. Deixa eu só pegar esse baúzinho aqui primeiro. Um registro de diário. Tem coisa pra cá? E tem, ó. Calma que eu já vou lá, então. Era só isso? Era, as outras coisas estão ali pro outro lado. Quase morri subindo essas escadas. Mas olha só essa vista. Valeu a pena. Ih, caramba. Não, não. Volta. Quase. Depois eu vou pra lá. Vamos pra cá primeiro. Tô ouvindo barulho de aranha. Será que eu vou por aqui? Chego lá? Não. Que estranho, né? Mas é só um saco com grana. Não tem tanta importância assim, não. Outra barreira. Tenho certeza de que podemos estourá-la. Beleza, a gente vai. Boas notícias? Revelio! Esse registro de diário é preocupante. Confringo! Senti como se eu mesmo tivesse feito isso. Dá pra subir? Dá. Calma aí, calma aí. Revelio! Eu sabia. Boina bizantina. Eu sei que eu tenho que ir lá pra baixo, mas eu quero ver o que, que tem ali em cima. Revelio. Esse lugar não pode ter sido só da Isidora. Mas o tríptico nos trouxe até aqui. Procure pelo segmento. Tá. Um, dois. Ah, o outro lugar lá, ó. Tem um lugar ali pra eu quebrar. Revelio. Mais um pouco e fico fluente em linguagem. Confringo. Tá, então tem que ser esse. Deixa eu ver se tem alguma teia pra cá.
Revele-o. Um, dois. E o terceiro, né? Pronto. Revele-o. Será que essa é outra área criada pela Isidora? A Isidora deve ter aprimorado sua habilidade com magia ancestral aqui. Descobri pelas memórias que vi que os guardiões e a Isidora não concordavam a respeito do uso de magia ancestral. Queria que pudesse ver uma memória dela. É, vamos lá, que tem mais um ali. Investigue a câmara. A última parte da tela do tríptico. Conseguimos! A Isidora não devia ter tido que guardar todo esse segredo. Descobri pelas memórias que vi que os guardiões e a Isidora não concordavam a respeito do uso de magia ancestral. Mas não entendo por que ela parece ter ido tão longe para contar a história dela sem que eles soubessem. Queria que pudesse ver uma memória dela. Eu também. Talvez tudo isso fique mais claro quando completarmos o tríptico. É, talvez. Tem coisa pra cá? Não, então vamos voltar. Aqui é o final da nossa jornada. Galeria subterrânea, voltando pra Hogwarts. Foi rápido, né? Quer dizer, mais ou menos. Ainda não acredito aonde esse tríptico levou a gente. Tem razão. Não me deixe esperando. Vamos, coloque logo. Tô esperando. Isso, apareceu. Completou a imagem. Bom, vista de montanha. Tá na base, tem uma pista ali do lado na esquerda. Ah, outra penseira. É disso que estávamos atrás? Deve ser da Isidora. Ou não, né? Será que... O que foi? Só tem um jeito de descobrir. Vamos descobrir. Mergulha. Não posso trazer meu irmão de volta, pai. Mas posso te dar paz. Sentem-se, por favor. Isidora, ficamos muito intrigados em saber que... Tudo pronto. Quero lhes mostrar uma coisa. Pai, esses são meus colegas de Hogwarts. Meu pai não fala desde que meu irmão morreu. Em minhas viagens, eu confirmei uma coisa em que sempre acreditei. Nós temos o poder de tirar a dor. Isidora? O que você fez? Eu tirei a dor dele. Tá guardando no potinho. Agradeço. Deu certo? Deu sim. É claro que deu. É prata de duende. Preciso de uma coisa bem maior. Certo. Ajudaria se você pudesse me contar mais sobre o que vai armazenar. Ih, já tem um monte, hein? Restos de um feitiço que eu criei para eliminar a dor. Mas, se usado corretamente, seu poder pode trazer ainda mais benefícios. Por que você quer armazenar esse tipo de magia?
Só preciso protegê-la até convencer meus colegas de que ela é valiosa. Um poder como esse irrita alguns. Nem todos estão prontos para usar esse poder. Talvez não. Mas alguém estará. Ela removeu a dor. Eu sabia. Eu sabia que tinha um jeito de ajudar a Anne. Tem alguma coisa errada, Sebastian. Como assim? Você viu o que ela fez? Não, não é com as memórias. É com o retrato. Ah, eu acho que a Isidora não apareceu porque não consegue. Não entendi. Já vimos tudo aquilo antes. A casa abandonada em Feldcroft, a pintura destruída. Era ela. Alguém destruiu uma parte da tela encantada. Mas nós encontramos a memória. Sim, sim, tem razão. Vimos exatamente o que ela queria, o que ela podia fazer, o que você pode fazer. Mas eu não sei fazer o que a Isidora fez. Então é melhor aprender. Os guardiões podem ensinar você. Não sei se concordariam. Os guardiões acreditam que remover a capacidade de sentir dor é um tipo de magia muito complicada e imprevisível. Deve ser feita com extremo cuidado. Se é que deve ser feita. Se é que deve. Você superou todos os desafios dados. Seu valor está mais do que provado. Você pode usar. Ainda falta um desafio. Eu sei que é capaz. Por favor, fale com os guardiões. Se não por mim, que seja pela Anne. É, vamos lá. Por que os guardiões queriam silenciar a Isidora? Por que destruir seu retrato? Missão concluída nas sombras da montanha.